seja bem e seja bem visto. Veja como é bom enxergar melhor. Os olhos são a janela da alma. Cuidar deles vai muito além do que você enxerga. Óculos das melhores marcas, com lentes de grau e solar, na Ótica e Relojoaria Vejo Luz, Avenida Assis Brasil, 382. A Receita Federal depositou nesta segunda-feira, 16 de outubro, o quinto lote de restituições do Imposto de Renda de 2017. Ao todo, serão liberados mais de 2,5 bilhões de reais para cerca de 2 milhões de contribuintes. Neste lote também foram incluídos restituições residuais dos exercícios de 2008 a 2016. A consulta à liberação das restituições poderá ser feita no aplicativo para tablets e smartphones da Receita Federal, onde também é possível verificar as declarações do Imposto de Renda de Pessoas Físicas e a situação cadastral do CPF. A restituição ficará disponível no banco durante um ano. Se o contribuinte não fizer o resgate dentro do prazo, deverá solicitar o benefício por meio da internet.